Olha o diferencial aqui, ó. Que chalé que você vai, que além de ter piscina, tem um espaço para você fazer um luau. Tem um espaço para você pegar e fazer uma fogueira à noite, quando der uma esfriada, porque a gente está na Serra da Mantiqueira. Você vem aqui, ó, faz uma fogueira com o pessoal, ó. Traz um violão, ou mesmo uma caixa, aquela marca famosa, todo mundo conhece, e coloca um som aqui pro pessoal. Ali é um outro chalé, pessoal.